Bom dia, boa tarde, boa noite, e pessoal, como vocês? Outra vez aqui, trazendo vídeos, cara. Então vamos continuar aqui com o nosso lindo guia de detonando as guildas, Detetive Guildas aqui dos ladrões. Nesse episódio a gente vai conseguir o Skeletal Key e o Nightingale Bow, que é o arco do Nightingale. E a Skeletal Key é a chave inquebrável que você pode possuir aí apenas na guilda, nessa guilda. Então vamos aí continuar. A última vez a gente conseguiu pegar o Emerald Nightingale, o Seth Nightingale. Então a gente está sendo mandado agora por Carlia vir para Irkin Tang. Irkin. Se alguém conseguir falar esse nome, nossa, merece aplausos. Você vai vir para cá, tá? Você vem por Solitude, você vem por aqui, tá? Até você chegar. Você vai ter uma marca, não tem, não é muito difícil, não. Fica mais pela encosta dessa montanha aqui. Então você vem. A gente vai começar aí a fazer uma missão bem longazinha. Só que a gente vai ter que entrar em um templo submerso que contém alguns faumes, dwarves e spiders. Então a gente vai derrotar eles. E bem, para poder entrar primeiro nesse templo subterrâneo, coisa do tipo, a gente vai estar enfrentando alguns bandidos. Então, uma dica que eu dou: assim que você chegar aqui, você já vem escondido, tá? Com o seu Nightingale, mata a galera. Se você usar também o Nightingale, você mata aqui uma galera, vai ter uns bandidos aqui, você mata, tá? Você vai vir por esse caminho aqui. Não é difícil você se perder. Quer dizer, não é fácil você se perder, então vamos embora. Vem por aqui. Eu acho que eu já vim aqui antes. Eu dei uma limpadazinha pra diminuir o tempo de custo do vídeo. Então você vai vir por aqui. Se eu não me engano, só deixei uma pessoa. É, tá aqui. Vamos matar ela. Matei. Agora prosseguir aqui. Você sobe por essa escadazinha, tá? Sobe por aqui, sobe por aqui. Vem pra cá. Opa, pra cá, perdão. Opa, tem um cara aqui, ele me viu, que merda. E venha, venha. Ok, morreu. Então você vai vir por aqui agora. Cuidado pra não cair aqui. E bem, se você já veio aqui uma outra vez, quando você não foi mandado fazer essa missão, você com certeza não vai encontrar essa escada que te leva até aqui. Essa escadazinha aqui só é aberta quando você está realizando essa missão da Guilda dos Ladrões, tá? Então, se você já veio aqui e nunca viu essa escada, bem, por isso que você nunca realizou essa missão daqui que eu estou realizando. Então, você já sabe por que você, se você já veio aqui, não encontrou a escada liberada. Tá, a princípio você não vai encontrar ninguém. Mais uma dica que eu te dou: vá com seu sneak, por causa que você vai encontrar alguns dwarves, tá? Que são uns guardazinhos aí, que bem, você pode encontrar ele naquela forma de guerreiro bola, vai sair dessa parede. Então ele vai se transformar num guerreiro e vai lutar contra você, e eles são muito fortes. Então preste atenção nisso para não chamar atenção, tá? Vá bem no seu sneak para ninguém te ver até você passar por todos. Se você quiser treinar, ótimo, fique aí para treinar, vá matando eles. Tem um por aqui, mas cuidado. E bem, essas chamas aqui vão aparecer para você conseguir passar, tá? É só você entre elas. Então, eu não tô sofrendo nenhum dano para poder passar logo dessa missão, pegar pouco tempo para ficar morrendo, para conseguir um pouco tempo de vídeo. Que é o meu único cheat que eu uso, que é o TGM, que é o God Mode, pra tipo economizar tempo do vídeo e tal. Então, enfim, se você vai vir aqui nessa alavanca, você vai dar uma descida. Você vai entrar numa caverna aí, tá? Um sistema de caverna que vai ter os Falmers. Agora sim que a gente vai estar encontrando alguns Falmers. E bem, se você não tava usando o Sneak, você vai encontrar alguns Dwarves lá atrás. E bem, você vai encontrar a Carly aqui e o Brian Off aqui. Então a gente tá aí se preparando para encontrar o Mercer, que a gente vai matar ele, pegar Nightingale não, perdão, o Skeleton Key dele, que ele que roubou. E cuidado com essa armadilha aqui, logo que você abre já cai em cima de você. Esse lugar aqui realmente é cheio de armadilhas. É bom você ficar de cabeça baixa, por causa que a maioria das armadilhas são terrestres, estão sempre no chão. A maioria das vezes é isso. Então você vai vir por aqui, tá? Passa por aqui. Aqui você vai fazer o seguinte: aqui você vai encontrar alguns Falmers. Vou logo matar um aqui, que eu já sei que tinha. Mata ele. Vai ter um ali, eu acho.
Tá aqui, eu acho. Tá, enfim. É o seguinte, você vai ter um portal ali para você passar. Como é que você passa? Você vai vir para cá, tá? Vai ter essa alavanca aqui e vai ter uma aquela alavanca ali embaixo. Então você vai vir aqui, você ativa essa alavanca, você vem se embora. Corre, quase que tem um tempo para a alavanca estar em funcionamento. Então, se você puder ir abaixado, vai rolando assim. Se você tiver o perk que tem no sneak que te libera essa opção, se dá essa rolada bem massa. Então, você vem aqui, já abre. E aqui vai sair, ó. Opa, não saiu, por sorte. Mas a princípio vai ter um farm aqui. Vamos ver se tem mais alguém. Tem mais um aqui. Matei outro. E aqui vai sair um do ar, velho. Se você for visto, tá? Se você tiver aparecendo no mapa. Então vamos embora. Você não precisa. Se você quiser pegar algum item deles, fica aí à vontade, você pega. Mas a princípio eu procuro que você me acompanhe antes, para você não estar se perdendo. Então você vai seguir por aqui, tá? Opa, deu uma travadazinha aqui. Parece que meu mouse tá com. Meu mouse não, perdão, meu teclado tá com um defeitozinho, mas tudo bem, a gente viu essa parte. Então vai estar despecando aqui as coisas. Você vai encontrar alguns farmers aqui. Fica cabeça em pé aqui. Fica de cabeça erguida aí, tá ligado? No trocadilho. Então, tem um aqui. Não, não tem aqui. Tem um aqui, ó. Olha que pop, está lindo, como é que ele desce a escada, nossa, que sexy. Ok, a gente pula essa parte também. E eu acho que tem um ali que eu deixei passar, mas tudo bem. Você vai vir por aqui, ó. E provavelmente seus companheiros, quer dizer, seus acompanhantes de missão não vão estar lhe seguindo. Então, quando você chegar aqui, dá um quick time que eles vão chegar rápido. Ó, chegaram aqui, tá? São bem lesados. Então, se liga aí, estão as armadilhas no chão. Aqui você não precisa ir pra cá, não tem nada. Então você vem pra cá, ó. Você abre essa porta, segue por aqui. Aqui você vai encontrar esse cara aqui. Esse cara aqui você tem que ter cuidado. Se você tiver um arco, por favor, chegue logo matando ele. Porque se você for atirar nos outros, ele vai se erguer e vai querer te matar. Por causa que ele é um Dwarven Centurion Master. E ele é muito, muito forte. Você não vai querer levar uma lapada dele, caso você jogue no Master ou seja lá a dificuldade, porque realmente solta um poder aí que vai te dar um belo de um dano. Opa, fail. Opa. Tá. E se alguém aí tá querendo saber de onde vem essa fumaça que tanto sai de mim? Isso daqui é um mod, tá? Isso daqui é um mod misturado com perk. Isso daqui é um perk que é o Shadow Warrior, Shadow Guerreiro Sombra, tá? Então, ó, vem pra cá, ó, que aqui tem um cara, você mata ele, ó. Aí vai querer aparecer mais alguns aqui. Ó, já chegou um aqui, um otário. Vamos lá. Já matei. E aqui em cima vai ter umas aranhazinhas, então fique esperto. E enfim, voltando ao assunto. Se você tá. Opa, ó, já caiu na armadilha aqui, então se liga nessa armadilha. Voltando ao assunto. A sombra, essa sombra aqui que tá saindo de mim, ó. Tá, que eu fico negro. Isso daqui é um mod, tá? Que eu tô criando, não. Que eu baixei e instalei no meu PC. Lindo aqui, então vai seguir por aqui, tá? Então, esse daqui é um mod que eu tirei da internet, de um site, que ele originalmente, essa sombra toda é de uma armadura chamada Ebony Mail, que é um item diabólico, tá? Que eu tenho um vídeo ensinando a como conseguir ele. Bem, muito legal a missão para conseguir ele. Muito legal, por favor, dê uma checada nos vídeos de itens diabólicos, por favor. E bem, para você conseguir ele vai ser uma coisa bem legal, armadura bem linda também. Enfim, após você, quer dizer, voltando ao assunto, quando eu tava lá no site de mods, tudo mais, eu encontrei, eita, deu uma travada aqui, eu encontrei ele e ele é um mod que apenas funciona para Nightingale, por causa que o nome dele dizia lá Shadow
do Ebony Mail para o Nightingale. Isso tudo em inglês, tá? Que todo mundo sabe que às vezes eu dou uma falhada linda em inglês. Enfim, aqui vai ter um carinha aqui embaixo, você... Um carinha não, vai ter os dois caras. Então você ativa aqui essa alavanca, que os dois morrem, e logo desativa pra a armadilha parar de girar. Enfim, é... Então esse mod aí eu coloquei aqui, ficou uma mistura bem legal com o perk do Shadow Warrior e também com o mod, então tá bem da hora. E bem, esse mod aí que eu coloquei originalmente é do Ebony Mail, que te dá essa capacidade aí de soltar fumaça venenosa. Venenosa. Essa fumaça venenosa, ela faz você, quando chegar perto de um inimigo, tirar veneno de, damage dele, por causa do veneno. Então vai ter uns formas aqui. Cabeça erguida, como sempre. Esse cara é muito cabuloso, muito, muito cabuloso. Então, eu tô afim de entrar logo na barbaridade aqui. Ó, vou entrar logo na barbaridade. Então, cadê o resto? Matei aqui. Vai ter uns carinhas aqui, bem chato, bem cabuloso. E pra você passar daqui, você vem pra cá, ó. Abre esse portão aqui de, sei lá, de... Essas carnezinhas aí, bem estranhas. E você vem pra cá. Ó, aqui já vai ter mais cara, então eu vou logo colocar meu arco. Tem um aqui. Tem outro aqui. Apareça. Ah, não, tá aqui. Meus amiguinhos estão matando o cara lá, já mataram. Acho que eu deixei passar. Tá, vamos embora. Após ter feito isso, você desce pra cá. E bem, aqui vai ter esses Charus. Esses carinhas bem chatos também. Venenosos, cuidados. Charus Reaper. Opa, fail. Aí vai ter um carinha aqui. Mata aí o Falmer também. E pra você passar daqui, bem, vai ter esse negócio, esse fogo aí vai te cegar um pouquinho. Mas você vai vir por aqui. Você desce aqui. Vou logo colocar minha espadazinha aqui, porque eu sei que vai ter um cara aqui. Vai ter esses dois caras. Não tem um na verdade, mas tudo bem. Vamos ver se consigo matar esse aqui com o backstab. Não consegui matar com aquela kill linda, mas tudo bem. Dá um quick time aqui, ver se meus amigos chegam. E a gente vai pra cá, ó. Abre esse portão. E chegando logo aqui, ó, você já vai encontrar o Mercer. Olha lá em cima, roubando os olhos dessa magnífica estátua. Muito bonita essa estátua. E bem, a partir de que você encontra essa estátua, sabe? Bem, por exemplo, eu encontrei essa estátua, então algumas figuras começam a ser liberadas na sua tela de loads, se você não sabia disso, tá? Então se você ver agora essa estátua, enquanto você estiver de uma cidade a outra, estiver carregando, vai ser normal, por causa que é assim que eles liberam às vezes, ou às vezes não. No máximo você pode ver uma vez sem ter realizado sua missão. É só pra despertar a curiosidade. Pronto, falando da primeira opção mesmo. E bem, te aviso logo, ele tem as habilidades de absorver seu HP nas suas espadas. E ele pode também ficar invisível, então corra rápido pra cima dele. Ó, já ficou invisível. Se liga na sombra dele. E no mapa, nos dois, quero que você ligue nos dois. Tá, após você matar, tenha certeza que você pegou o Skeleton Key dele. Tá. Ele tá cheio de item aí pra você pegar, que são ótimos. Então você vai pegar fundamentalmente a Skeleton Key. Pegue, vai pegando o resto. Vai. Que tudo, quase tudo aí é bom. Menos isso daqui. Se você quiser, bem, se você quiser esse arco, eu te recomendo a pegar, por causa que ele tem uma habilidade aqui difícil de se encontrar, pra você desencantar, que é o Fuse Soul Gem, que é você absorver uma alma quando você matar alguém com aquela arma, e você colocar em qualquer outra arma com o encantamento de ser pegado nela, tá? E também essa espada aqui que absorve o HP se você quiser.
Então tá, né? É o seguinte, vai estar tudo aqui desabando e tudo mais, vai ficar enchendo d'água, mas por favor, não se preocupe, você não tá no fim do mundo. Você pode ver aqui em cima, ó, tá tudo tapado, não tem saída nenhuma, você tá morrendo de medo, você tá se mijando de medo, mas não se preocupe que quando a água estiver lá em cima, bem lá em cima, vai abrir uma entrada. Uma entradazinha, tá? Uma saída de emergência. Não propositalmente, vai acontecer do nada e por sorte você vai estar escapando aí. É logo um spoiler bem próximo que eu tô te dando. Pra você não ficar com medo, ficar agoniado. Mas, bem, uma dica que eu te dou é ficar no meio. Por causa que, se você ficar muito na ponta, porque geralmente, se não me engano, a entrada deve ser por aqui, quer dizer, a saída. Se você ficar lá embaixo, acho que você não vai dar tempo de chegar até ela e você vai morrer impressado na água. Não sei, nunca tentei pra ver se dá certo. Porque não quero tentar me matar. Então, vamos embora. Então, vamos ver aí onde é que tá abrindo a passagem pra gente vazar. Opa, abriu aqui, ó. Bem, deixa eu ver onde tá a estátua. A estátua tá onde? É bem em cima, na cabeça da estátua. Abre em cima da cabeça da estátua. Então, não fique lá embaixo, fique perto da cabeça da estátua para você poder sair bem rápido. Então, fica aí perto da. Opa, deu uma travada aqui. Tudo bem, simbora. Então, você vai sair aqui, tá? Então aí você já vai estar terminando praticamente sua missão. Simbora. Deixa a galera sair, tá todo mundo confuso e tal. Eles vão vir aqui, vão dar uma parada, conversar com você. Vou te dizer o que você tem que fazer para continuar as missões. E bem, eu vou parar quando eles falarem comigo. Para esse vídeo quando eles falarem comigo. Por causa que eu tenho que dar um save aqui. Caso da Skeleton Key, que é um item que. Bem, vou te explicar daqui a pouco. Vai falando da primeira opção, também só tem uma opção mesmo. Ok, terminou a missão aí. O que eu sempre falo? Vá na sua lista de missão, marque a nova missão, Darkness Returns. Ok, deixa eu te falar aqui o que rolou. Primeiro, você acabou aqui de ganhar o Nightingale Bow. Vou mostrar aqui. Tá aí ele. É bem azul. É meio uma coloração cinza com madeira. Mané azul. Enfim, ele é um bom arco. Vamos aqui te mostrar os atributos. Ele congela seus inimigos por 30 pontos. Tirando 30 pontos de damage dele. E também dá choque, tirando 15 pontos do HP dele. E agora vamos aí para o mais importante, que é o Skeleton Key. Vamos aqui em Misc Skeleton Key, cadê? Aqui está, pessoal. É o seguinte, você que quer muito esse item, você veio aqui desejando esse item, tá? Você vai parar exatamente agora todas as missões do Nightingale, quer dizer, da Guilda dos Ladrões. Então pare, porque se você continuar essa missão, você vai entregar esse item e nunca mais vai ter. E que esse item é um lockpick que não quebra, é inquebrável. Então, se você continuar as missões da Guilda dos Ladrões, você vai perder. Não tem nenhuma forma de duplicar ele que eu conheça. Já pesquisei, não encontrei. A não ser que futuramente se encontre alguma forma, mas tudo bem. Não, eu recomendo você não continuar a missão da Guilda dos Ladrões. Quase você vai perder esse item que é muito bom para você abrir qualquer lockpick. Caso você seja level 100, tem facilidade de abrir, você já pode continuar aí se você quiser. Se você quiser ter na sua coleção, tudo bem. Então, acho que por aqui é só. A gente conseguiu ótimos itens. Eu acho que deu uma explicação bem legal aqui para vocês. Então, se vocês querem continuar, vocês vão perder a Skeleton Key. Isso é que eu digo a vocês. Então, tchau pessoal, daqui foi um grande episódio, conseguimos o Skeleton Key, Nightingale Bow. Então, fique com Deus,
dê um like que você, se você gostou do vídeo, o gostei, o botão abaixo. Não clique no não gostei, brincadeira. Se você gostou demais, clique no favorito. E se você é novo no canal, por favor, clique no botão inscrever-se acima do vídeo, que você vai estar acompanhando os outros vídeos do canal. E se você tem alguma dúvida aí do vídeo, de outra coisa, deixe seu comentário, fazendo sua pergunta, sua indagação, ou até mesmo me parabenizando por alguma coisa, ou reclamando. Mas também me siga no Twitter, que é @SuperFanboy, tá? Pra você saber as novidades do canal. Então, é só isso, galera. Fique com Deus. A gente se vê no próximo episódio. E até mais. Se você gostou do vídeo, deixe seu joinha. Se você gostou até demais, deixe seu favorito. Se você é novo no canal, por favor, clique no botão inscrever-se acima do vídeo. E se você não me segue no Twitter, por favor, me siga, que é @SuperFanboy. Obrigado por assistir meu vídeo e até mais.